Olá, docinhos e doçuras, boa tarde. Vim aqui em mais um lugar diferente, na Cachoeira dos Praiados, né? Passar um dia diferente. Tinha muita coisa que eu tinha gravado, gente, mas acabou que eu perdi. Fui procurar na galeria, não tinha nada. E como eu não queria deixar passar em branco, né? Vou deixar aqui registrado, pelo menos essas fotinhas e para guardar de lembrança mais um divertimento aí, num lugar diferente. Pena não ter salvo os vídeos todos, mas vou deixar aqui de recordação. Beijo, beijo, tchau.